Primeiro sorteio de 2023, cupom sorte. Vou depositar $20 de choro invertido, depois mais $50 pro vencedor desse sorteio lá no CSGONET usando o cupom sorte, é claro. Vamos ver quem vai ser o vencedor. Tá achando que vai lá pro João Victor, véi? João Victor, véi. 100% João Victor. 95, 92, 50. É, não é. Não é o João Victor, não, velho. É o Megazord! Megazord tá aí, Megazord! Bom, clã, já estamos aqui na conta do Megazord. Vamos depositar pra ele usando o cupom SORTE, que dá 40% de bônus. Saulão, o cupom para janeiro mudou? Não, é o mesmo cupom, cupom SORTE. O que mudou vai ser o sorteio mensal. Sorteio mensal do mês de janeiro, simplesmente 7 facas Dopplers mais 7 luvas azuis. Cupom sorte dá 40% de bônus. Eu vou dar o chorinho invertido primeiro, $20, e depois 50. Vamos lá. Vamos lá, clã. Aqui a gente basicamente vai escolher uma faca de uns $120. Por exemplo, eu quero essa Shadow Daggers Case Hardened, Saulão. Tudo bem. 16.16. Você confia, meu lindo? Oi! Agora, clã, a gente ignora esses $20 que a gente já depositou pra ele. Que a gente deu uma tacaletada ali, né? E vamos depositar os $50 pra ele, que é o prêmio real. Aquilo dali é só um chorinho invertido pra nós fazer uma loucura. E vamos tentar... Vamos ver o inventário dele primeiro pra ver o que ele precisa. Ele não tem nada no inventário. Então vamos tentar ganhar uma faquinha pra ele e vamos ser... Caralho, só tem faquinha cara, hein? Caralho, só tem faquinha cara. Passar a mão nas navajas baratinha, viu? Passar a mão nas navajas baratinha. Velho. Então eu vou na Falcon Forestry de Pet pra ele. Um. E peraí, deixa eu dar uma olhada aqui no Provably Fair, coisa rápida. 70. Vocês acham que eu dou mais uma chulhambada com 1%? Ou já taco lhe pau? Uma, duas. Lembrando que até agora a gente só gastou o bônus. Por favor, my God. Tá lá! É isso! Depositamos $50 aqui na conta do inscrito e ganhamos a faca de 86. Que? Guys, por que eu não fui mais uma de 1%? 1% ganhava, velho. 1% ganhava, velho. Ah, vamos comprar o passe pra ele, né? Vamos comprar o passe. A galera quer que compre o passe. Comprei aqui o passe. Quando compro o passe, já ganha essa caixa. Nossa, se passa pra essa daqui. E ainda tem alguns prêmios aqui pra gente pegar, ó. Saldo de bônus, o perfil, essa caixa, essa outra caixa. Vamos abrir também. Longe. Opa, chegou a faquinha dele. Ai, que coisa linda. R$500, clã. R$500. Eu fiz a boa pro inscrito com uma faca de 500 conto. Float 0,49. Aí, Solão, é uma faca bonitona. Irmão, faca é faca. Vamos tentar fazer um profitzinho aqui pra ele com essas skins de graça que o passe deu também. Agora, a hora. Aí, 50% de desconto nessa caixa aqui, ó. 38% de chance de dar bom. Aí vem a 3% de chance de dar bom. Pronto, clã. Agora, a gente vai em busca da luvinha pro inscrito. Mas vamos. Um. ...9% de chance de vir uma luva aí já. Longe, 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 longe.
Mas, guys, o importante é que a gente tá agora 9 depósitos na conta de inscritos, com todos saindo no lucro. Quem quiser depositar no csgo.net, o cupom é SORTE, S-O-R-T-E, cupom SORTE, 40% de bônus no seu depósito. Vamos sortear aqui agora $60 na conta de algum inscrito, bora lá. Caralho, de novo? Ele não ganhou hoje? Ô Bruno, tu vai querer o depósito no csgo.net ou no cs.fail? Vou depositar usando o cupom SORTE pra ele, tá? Usando o cupom SORTE, que dá 40% de bônus, a bagatela de $60. Torcer pra gente conseguir pegar alguma faquinha pra ele aqui também. Hoje já teve um inscrito que saiu vitorioso com a faquinha. E agora vamos ver se esse daqui sai também com a faca. 40% de bônus e ainda participa do sorteio de 7 facas Doppler e 7 luvas azuis. Na moral, vamos tentar pegar uma faca na moral. Que pode ser uma Forest, Boreal Forest aqui, $93. 1% de novo. Mano, eu acho que eu vou no 1% infinito, velho. Eu vou no 1%. Eu vou no 1%. Essa faca vai vir com 1%, velho. Eu tô confiando que essa faca vem com 1%. Vou colocar $3, vai pra quanto? 2%, 2%, mano. 2%, eu tô confiando. Tá lá, porra, eu falei! Eu falei, caraca! Vamos! A gente depositou $60 pra ele, ainda temos $66 e já ganhamos a faca. Porra, essa daqui vai combinar legal, hein? Essa arboreal aqui, se conseguir, vai combinar legal, velho. Será que com 2% a gente repete essa façanha? Nem fudendo. Vamos, porra! Eu tô falando, velho! Eu tô falando, velho! Tem que respeitar! É o rei do profit, caralho! R$468. R$468. E a luva tá vindo também. Guys, a gente nem chegou no saldo ainda. 2 aprimoramentos seguidos. $3 virou $93,50 e $3 virou $93,90. Deixa eu ver o inventário dele. Pelo que eu vi ali, ele já até tinha uma outra faca, que inclusive vai combinar com essa luva, velho. Essa luva aqui vai combinar tanto com a faca que ele tem, a Nômade, quanto com a Falcon que a gente ganhou pra ele. Então agora ele vai ter 2 facas com uma luva que combina com ambas as facas dele, mano. Ah, ele já tem uma luva também, uma Hydra Manguezal. Mas essa faixa aqui é muito mais bonita do que a Hydra Manguezal dele, velho. Ele tem uma outra faca também, uma Aço de Damasco. Ele usava a Navaja, ele usava também a Nômade, agora ele tem a Falcon. Vamos ver a skin de AWP dele. Ah, ele tem uma Mortis, velho. Dá pra dar uma melhorada nessa AWP dele. Uma Electric Hive, essa AWP é legal, tá? 2% nela. Nossa, se viesse a terceira vez... ia ser do caralho, né, velho? E agora nós vai jogar $5.61. 10% de chance. Com $60 depositados, $60 virou $490 mais $468, que dá $181. A gente depositou 60 e transformou em $181. Então, quem quiser depositar aí no csgo.net, mens, cupom SORTE, 40% de bônus no seu depósito. Com apenas o bônus, ganhamos uma faca e uma luva pro inscrito. Mas é isso, mens. O importante é usar o cupom SORTE, 40% de bônus. E usando o cupom SORTE, você ainda participa do sorteio de 7 facas Doppler mais 7 luvas azuis. Depositando no csgo.net, usando o cupom SORTE neste mês de janeiro.